Galerinha, antes da gameplay começar, quero dar um recadinho super rápido aqui para vocês. Página lá do Facebook do Vendas Games veio falar comigo e falou que agora eles estão vendendo ICE para o Vainglory. Isso mesmo, você pode comprar o ICE falando diretamente ali pelo WhatsApp ou na página no Facebook deles. É só mandar uma mensagem lá na página no Facebook ou uma mensagem no WhatsApp. E logo em seguida ele vai te mostrar essa tabela, mostrando os valores. Como vocês podem ver, cara, o desconto é incrível. Você vai comprar um ICE com um preço bem pequeno, bem barato, vale muito a pena. Só lembrando, o link da página no Facebook deles estão aqui na descrição, é o primeiro link na descrição. Só lembrando que o número para contato no WhatsApp é o seguinte: 64 9228 6760. Vendas Games, vale a pena comprar. Agora chega de enrolação e bora direto para a gameplay. Hey, meu nome é Jeff Oliver e seja bem-vindo ao Vainglory. Pessoal, olha quem tá aqui hoje. Batista, isso mesmo, ele já está disponível para ser comprado por ICE, custando 900. Bom, eu acho que eu tenho mais suficiente para comprar ele e comprar também as novas skins do jogo. Bando de burguês, safado! Porém, tenho uma chave rara e vou tentar ganhar alguma coisa aqui no baú com essa chave. Vamos ver se darei sorte. Como vocês podem ver, a skin do TAC eu já tenho, pois eu tinha a edição original dela, edição limitada, e agora essa edição especial eu já ganhei automaticamente. Bom, vamos lá abrir o baú e ver se eu consigo ganhar alguma coisa. Bom, vamos lá, vamos abrir aqui esse baú com essa chave rara. Vamos ver o que vou conseguir. Abri a primeira carta, consegui apenas ali um Glory, logo em seguida algumas opalas e outra chave, cara. Nossa, agora eu curti, hein. Mais Glory e... caraca, só teve Glory agora, mas foi bom. Mil de Glory é bacana. Ganhamos mais uma chave e vamos ver o que irei conseguir agora nesse segundo baú. Caraca, 90 de Glory é pouquinho, velho. Aí não dá. Opala, essência. Ah, deu ruim demais, deu ruim. Abre essa última. Meu Deus! Caraca, moleque! Foi muita sorte agora. Eu tinha apenas uma chave rara e consegui ganhar o novo herói. Aí foi muita sorte, moleque. Bom, bora aproveitar que acabei de ganhar um novo herói e já vou jogar uma partida com ele e mostrar aqui para vocês. Esses são os jogadores e heróis que irão participar desse jogo. Bom, como podemos ver aqui, ele tem três opções de build. Uma build cristal para você jogar na lane, uma build WP para jogar como um jungle e uma build utilitária para você jogar como suporte. Vamos jogar aqui com sua build recomendada WP. Afinal, essa aqui é a primeira partida com esse herói e não vou tentar inventar nenhuma build sem conhecer direito esse novo herói. Duas das funções aí nova no jogo, como vocês puderam ver que eu ativei agora, é que o Vainglory está informando qual é a melhor habilidade para você maximizar com determinada build e herói. Então ele sinalizou aqui em amarelo para pegar a primeira habilidade e foi isso mesmo que eu fiz. Bora lá começar farmando aqui de forma segura. Agora eu tô preocupado com esse menino do meio, tô achando que ele tá puxando e tá puxando mesmo. Calma, não avança. Não, calma, Ardan. Ficar de boa aqui no mato, a gente tinha visão ali do minion. Era só jogar a primeira skill e eu roubava. Mas vamos voltar lá, eu acho que eles estão puxando novamente. Vamos só pra garantir. Ah, tá puxando, tá puxando. Ah, não deu, é deles. Pera, não vai, não vai. Deixa eu até sinalizar aqui, isso aí. Não adianta ir mais. Ok. Ah, bora continuar farmando aqui, cara. E bora iniciar o nosso ciclo de farm. O Ardan ali foi pra lane. É bom, eu posso farmar aqui sozinho, tranquilamente. Enquanto isso, ele vai ajudando ali o Samuel a botar uma boa pressão na lane contra aquele Ringo. Acredito que eles não vão tentar puxar novamente esse minion do meio agora. Bom, vou dar um breve resumo para vocês aqui de como funcionam as habilidades desse novo herói. Mas espera aí, bora ali na lane que o bicho tá pegando, cara. Vamos pegar aqui o Taka, que é o mais próximo. Ih, errei a poção. Não, não é que eu errei, eu joguei em cima do Taka, só que ela caiu lá na frente. Acredito que ela já tem uma distância programada, ela não pode cair em uma distância menor que aquela. Tipo, eu não posso jogar poção nos pés do meu herói, por exemplo. Bom, então vamos lá, o breve resumo que eu falei sobre as habilidades desse herói. Bom, as suas três habilidades funcionam da seguinte forma.
A sua primeira skill, ele vai deixar o herói lento ao adversário, além de causar muito dano, principalmente com a build CP, ele causa muito dano mesmo. Sua segunda habilidade, você vai colocar um círculo ao redor do adversário. Se ele sair desse círculo, ele sofrerá um stun. Só lembrando, a primeira habilidade vai causar dano e um slow vai deixar o adversário lento. A segunda vai prender o adversário caso ele saia do círculo. Bom, e a Ultimate, o que ela faz? A Ultimate ela causa um pouco de dano, não é lá grande coisa o dano que ela causa, porém, ela faz os adversários ficarem com medo e recuarem. Se isso for utilizado de uma forma esperta, pode definir o jogo, hein? Pera aí que dá pra pegar esse adágio e tá... Nossa! 300 de ouro ganhei por conseguir a primeira morte do jogo. Isso não tinha antes não, hein? Posso até estar enganado, me corrijam aí, mas se eu não me engano, a primeira morte valia 100 de ouro. E agora tá valendo 300. Isso é muita coisa, isso aí pode ajudar muito, na verdade isso ajuda muito no jogo a quem conseguir a primeira eliminação. Então cabe aos suportes aí tomar cuidado pra não acabar roubando o primeiro kill, cara, ele é muito importante. Bom, vamos lá pra loja do meio, já são 4 minutos de jogo, a loja do meio ali, a loja da jungle já está disponível, ó. Os meninos já estão aqui, vou até jogar uma poção, ok. Deixa eu ver, pegar uma botinha aqui vai ser bacana. Vou pegar só os itens recomendados mesmo. Vamos ver se o minion do adversário tá por ali. Ó, tá, ele não pegou ainda. Então já vamos adiantar o passo aqui e tentar ganhar uma pequena vantagem contra o adversário. Ok. O Ringo tá fazendo uma build de WP. Acredito que vai ser bacana fazer um Atlas para quando eu me aproximar dele aí. Poder diminuir a sua velocidade de ataque. Isso vai ajudar muito a nossa equipe. Ok, vamos lá pra lane agora, rapidão. Olha, o Ringo tá com pouquinha vida, hein. Vamos tentar pegar o Haddad já que tá mais próximo. Boa. Ficou ali pra o Samuel. Agora, onde é que tá o Taka, cara? Ele deve estar invisível por aqui. Deve estar no outro lado. Ah, ele tá aqui, prende. Ah, morreu, morreu. Ah, não acredito que ele ficou invisível. E eu não tinha primeiro skill pra jogar logo ali e conseguir ver ele. Tinha acabado de utilizar a primeira skill. Opa, dá pra pegar o Ringo aí. Ih, não dá não. O Taka tá no meio e o Haddad chegou junto. O Haddad usou uma fonte ali e acabou salvando o Taka, que saiu com pouquíssima vida. O Samuel causou muito dano nele. Eu sinalizei ali porque é pro Samuel dar uma recuada, tomar cuidado. Enquanto eu vou farmar na jungle, porque tava bem tenso ali na lane nesse momento agora, tendo confronto. Olha lá, tá sinalizando em amarelo que é pra... maximizar aquela skill. Então com a build de WP, o jogo aconselha que a segunda habilidade seja maximizada. Provavelmente a primeira também. Eu acho que a Ultimate não será maximizada em nenhum dos casos. Talvez como suporte, não vou afirmar o certo agora. Bom, já temos dinheiro suficiente ali para comprar o Serpente Mestre. Vou pegar aqui só esse minion, ok? E bora ali para a loja do meio. Bom, 7 minutos de jogo, consegui apenas uma eliminação até o momento, o Samuel conseguiu mais uma. Estamos vencendo de 2 a 0. Bora adiantar o farm aqui, hein? Enquanto o Taka não chega, eu acho que o minion de vida talvez esteja ali também, hein? Ó, ele tá mesmo, vou até puxar logo. Ok, conseguimos. E tá rolando uma treta ali, vou por cima. Não, não, é melhor por baixo. O Taka tá vindo aqui por baixo. Ok. Bora focar esse Taka. Prender ele. Ok. Adam, vai por lá, moleque. Isso. Ele seguiu o ping. E eu e Samuel vamos pela frente. Vamos causar muito dano nele. E certamente ele será eliminado. Ixi. Tá aguentando. Não, não, não. Vai ser batido agora. Isso. Ficou por minha conta. Ih, vou morrer, vou morrer. Caraca. Quase 400 de dano ali. Na verdade foi 346. Quase morri.
Pinguei aqui pra ver se alguém me ajuda. Ih, ninguém vem, então vou atacar sozinho mesmo. Ah não, Samuel tá vindo aqui, ele vai dar uma ajudinha. Valeu, meu filho. Obrigadão, viu? Tava precisando mesmo. Ok, vamos agora... Ei, peraí. Ah, acabou morrendo. O Taika foi avançando ali em cima de Samuel, achou que daria, mas não conseguiu abatê-lo. Já que ele morreu, vamos avançar na jungle dele e pegar aqueles dois minions novamente, porque ele foi direto na lane, não passou por aqui. E, peraí. O daqui de baixo também não pegou, já que ele foi direto na lane. Isso aí vai dar uma boa vantagem pra gente lá na frente no jogo. Então bora farmar. Quem farma melhor vence o jogo, moleque. Nove minutos de jogo, meu frag até o momento tá de 3/0. Tá um frag bacana, não tá um frag tão ruim assim não. Pessoal, vamos fazer uma enquetezinha aqui rapidão. Qual o próximo vídeo vocês querem ver com esse herói? Quer ver ele jogando com a build utilitária como suporte ou quer ver uma build CP na lane? Vote na enquete que tá aparecendo no card nesse momento. Cara, eu tô curtindo muito esse herói, as habilidades dele é bacana, os ataques dele, os ataques básicos dele, tem uma animação sonora muito boa e visual também, tô curtindo muito esse herói e ele tá muito forte pelo que eu posso ver. Só a posição dele que tá meio indefinida, eu acho que ele não vai ter uma posição correta, porque ele pode ser usado nas três. É o que dá pra levar stack, hein? Vou prender ele e correu lá na frente. Boa, boa, ficou pro Samuel. Agora eu tenho que correr porque eu tomei um tiro ali na coluna do Ringo, que quase matou, cara. Doeu, hein? Deixa eu ver. A armadura aqui vai ser bacana. Ó, o Taka dando mole. Dá pra pegar, hein? Não vai dar não, vai fugir. Não, não, eu consegui. Isso, a eliminação ficou por minha conta, cara. Achei que ele ia fugir ali pelo momento. Vamos ver se dá pra puxar agora. O Ringo tá lá na frente, ele não vai ver. Tem duas minas no outro lado ali, já temos visão. Então bora focar essa Gold Mine e tentar levar, hein. A Dodge tá vindo ali. Só manter a calma, essa Gold Mine é nossa. Essa vantagem de ouro vai ajudar bastante. Isso aí, ela é nossa, tava totalmente cheia. Foi 300 de ouro pra cada um. Os minions aqui ainda não apareceu. Opa, peraí que o Ringo tá dando mole ali. Cadê ele? Ah, ele deu um recuado, acho que foi pra base. Ah não, tá lá na frente, vamos sinalizar primeiro, isso. E vamos lá agora, Samuel, juntos. Vem, Samuel. Boa, boa, ficou pra mim ali, mas não tem problema. Agora vamos tentar pegar o adágio. E consegui, dupla eliminação ali. Consegui matar o adágio também. E já apareceu o Minion aqui da jungle deles. Então bora continuar pegando, o Taka já tá lá na lane. Pera aí que eu tô subindo, pera aí que eu tô subindo. Ih, vai matar o Samuel. Não, o Ardan, na verdade, ele quase matou o Ardan. Se deu muito mal agora porque eu consegui pegá-lo. Isso aí. Você está ficando ridículo. Que é isso, cara? Estão ali na lane, mas tem farm aqui pra mim, então bora continuar pegando. Ok. Pera, eu vou pra esse lado aqui. E no filho debaixo da torre vai morrer. O Taka morreu ali, certeza. Isso aí. Samuel conseguiu abater o Taka. E agora esse Ringo aqui vai escapar, não tem jeito. É, escapou. Ultimate, caraca. É, não deu. Acho que era até melhor ter focado ali o adágio, seria mais vantajoso, mas não deu. Vamos pegar aqui a Gold. Ah, cara, quando eu ia pegar a Gold, deu exatamente 15 minutos e a Kraken apareceu. Então bora puxar essa Kraken. Pera aí. Vamos aguardar. Bora puxar a Kraken, cara. Eu acho que dá, hein? Eles não esperam por essa Kraken assim, tão rápido na cara de pau. Ih, espera sim. O Adad chegando aí. Bom, deu algum sacode ali nele. Eu acho que ele não volta, não. Ah, volta sim. Olha ele aqui. Ih, vai dar ruim, vai dar ruim. Caraca, nosso suporte acabou morrendo. Vamos recuar.
Cuidado, cuidado, Samuel. Ih, meu Deus do céu. Vamos bater. Aí, consegui levar o Taka, agora é correr, filho. Correr. Pera, eu vou pelo outro lado ali, porque pelo que eu vi, o Haddad tá morrendo. Eu acho que só essa minha primeira habilidade mata ele. Provavelmente ele tá nesse mato. E... ah, não tava. Ah, tava sim, acertei. Mas não foi o suficiente pra matar ele ali. Vamos tentar. Ih, deu ruim demais, cara. Acabei morrendo de vacilo. Fui muito vacilão agora. Oxê, sai daqui, Taka. Do nada, eu tô farmando, ele chega. Que sacana, moleque. Ah, não vai fugir não, ó. O golpe ali correndo. Vou pegar sim. Pera, não vai fugir não, que eu tenho uma bota aqui agora. Isso. Consegui finalizá-lo ali, já que o bônus heróico estava ativo. E agora só falta esse. Beleza. É, enquanto eles vão levando ali a Kraken, eu vou tentar puxar já uma torre pra já adiantar alguma coisa aí. Será que dá pra levar as duas torres? Eu acho difícil. Eles já devem estar nascendo, falta 10 segundos. Mas de toda forma, vamos tentar chegar lá. Então não vai dar não, cara. Tô sem tropa, não tem como levar essa torre não. Vamos dar uma recuada. E já que os adversários todos nasceram, vamos tentar ajudar ali a pegar aquela Kraken. Ah, nem precisa. Eles vão levar. Vou jogar só uma poção lá pra finalizar. Ah, nem precisou. E começou a treta, meu Deus do céu. Cadê a faca? Pera, pera. Deixa eu me concentrar. Parar de falar um pouquinho. Ai, meu Deus. Quase eu morri. Tive que usar ali o reflexo, cara. Usei o Aegis ali pra não morrer. Cuidado, time. Larga aí, vamos pelo outro lado, moleque. Não tem por que insistir por aí, ó. Ó, só era vir por aqui. Se fizesse a frente, mas eu não poderia avançar porque eu tava morrendo. Se o Ringo desse um tiro ali, eu tava ferrado. Ok. Já dá pra recuperar um pouquinho da vida e dá pra ajudar o time lá na frente. Pera aí que eu tô chegando, pai. Vou só jogar as poções aqui de longe e dar uma recuada. Pera aí. Ok, já tô com todos os fragmentos e o bônus heróico tá ativo. Porém, a Kraken tá quase morrendo, então vou até sinalizar aqui pro pessoal recuar, porque tá muito perigoso isso aí. Não tem como levar outra torre, isso, recua. Bom, pessoal, 20 minutos de jogo até o momento, meu frag é de 10/1. Cara, tá um frag muito bacana pra primeira vez jogando com esse herói. É um herói que veio muito forte, provavelmente será um herói meta nessa atualização. Vocês verão muito ele aí nas suas ranqueadas. Mas não é lá o herói mais forte da atualização. Mas não é por isso que você vai dar ban em todas as suas partidas em cima desse herói. Lembre que o pessoal ainda está aprendendo a jogar com ele. E ele não é a única ameaça atualmente. A Alpha também está muito forte. A Gwen é uma heroína que está muito forte nessa atualização. Opa, mais dois fragmentos. Acho que dá para levar, hein? Boa, consegui. O Haddad ali deu mole, ele saiu da sua zona de conforto ali, que era próximo à sua sentinela de cristal. Ó, o Taka tá por aqui. Ué, por que ele tá batendo parado? Ah, cara, entendi. O Taka, eu acho que ele meio que caiu ali naquele momento. E ele tava batendo no Mini. Como o Mini morreu, ele ficou parado. Eu cheguei próximo, ele começou a me bater. Eu pensei que ele tava em jogo, mas não. Ali provavelmente ele caiu. Então eu matei alguém que tinha caído. Coisa feia, Jeff. Matou o cara que tava off. A Kraken já apareceu e não vamos esperar não, cara. Vamos puxar ela aí pra garantir já essa vitória. Ainda tem o Infusion, então bora aproveitar aí pra causar dano nesse bicho. O bacana é que você pode identificar se o Batista está utilizando seu bônus heróico apenas pelo som. Você não precisa ficar observando a barra. E vamos lá pra frente que o pau tá comendo novamente. Pera aí, vamos dar concentrado. Ih, aí. Aí, boa. Consegui desviar. Ah, cara, tá que não vai escapar. Aí, ele tá aqui, tá aqui. Boa, menos um, e agora tem que ser o Ringo. Boa, a equipe esqueceu o Haddad ali, focou o Ringo. Ah, cara, caiu a internet, eu não acredito. Logo agora, moleque. Isso aí, o jogo voltou aqui, mas voltou com um pouquinho de ping alto, hein. Ah, mas já normalizou, só foi uma queda rápida ali de conexão. Bora avançar, não vou nem bater nos adversários, vou direto na torre. Depois que a torre cair, a gente brinca um pouquinho. Ó, o Ringo tá vindo ali, eu vou deixar ele avançar e vou pra cima dele. Pera aí.
Agora eu vou pra cima dele. Ué, ele correu com a vida cheia, cara. Ah, brinca, moleque. Agora é só matar o Haddad. Vou até usar o Atlas aqui pra atacar mais devagar. Aí, tá aí. A última eliminação do jogo. E tá aí, começamos bem com esse novo herói, com vitória aqui. Vamos dar joinha aqui pra todo mundo. Ok, eu fiquei com frag de 13/1. O Samuel ficou com frag de 9/0. E o Arda morreu apenas uma vez e deu 18 assistências entre 22 eliminações. Placar final 22-2. Foi uma excelente vitória. Essas foram as builds utilizadas nesse jogo. Então é isso, jovens. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Comente abaixo o que você achou sobre esse herói. E claro, não se esqueça de avaliar esse vídeo. Dê seu joinha se você curtiu a gameplay. E se você não curtiu algo que eu falei nesse vídeo da gameplay, da edição, ou seja lá o que for, fique à vontade, pode dar o dislike sim. Afinal, essa é uma ferramenta de avaliação e nada além disso. Até a próxima e nos vemos em House Unfold. Tchau!